Boa noite, boa noite os presentes, boa noite também a todos aqueles que estão nos acompanhando através da internet. Nessa noite a gente tem o prazer de receber o colega Tiago Souza, que vai nos falar sobre determinação de cumprimento de fundações existentes com ensaios geofísicos novas tendências. Sobre o palestrante, um projetista e consultor geotécnico com atuação em fundações, contenções, aterros sobre solos moles, taludes e barragens, e engenheiro civil pela Universidade de Salvador em 2007, e mestre em geotecnia pela USP em 2011, e doutorado em engenharia de infraestrutura do Instituto Tecnológico da Aeronáutica, da ITA, por sua experiência profissional e acadêmica em sete países. Foi vencedor do Prêmio Milton Vargas, do ano de 2015, na categoria de fundações, e do concurso de soluções inovadoras da American Tower, em 2016. Em 2019, idealizou e fundou a iniciativa Geotecnia Brasil, que agrega mais de 10 mil pessoas nas diversas redes sociais. A abordagem será a determinação do cumprimento de fundações existentes. Histórico dos ensaios não destrutivos, a geofísica aplicada à engenharia de fundações, o ensaio paralelo sísmico e o ensaio de magnetometria. Antes de passar a palavra ao nosso palestrante, eu necessito dizer algumas coisas. Uma delas é que um colega nosso, o nosso mentor, é, Carlos Augusto de Vasconcelos, com 96 anos, está passando uma fase muito crítica com a sua saúde, e nós pedimos para todos vocês que façam uma corrente espiritual no sentido de dar força para o nosso Vasco, para que ele mais uma vez consiga sair de uma situação complicada pela qual já passou várias vezes. Bom, é isso aí o que eu queria dizer antes e também lembrar que eh, esses eventos têm a coparticipação da ABC, eh, a Associação Brasileira de Engenheiros e Consultores em Estruturas. Além do Ibracom, CREA, etc., e técnicas especificamente TQS, Engete e tal. Agora sim, então, Tiago. Você com a palavra. Boa palestra. Boa noite a todos. Primeiramente, eu gostaria de agradecer ao Rafael Timerman, ao Natan, pelo convite. É muito bom retornar a essa prestigiada casa pela terceira vez, sendo que as duas primeiras eu estava na condição de ouvinte e hoje eu estou na condição de palestrante alguns dos meus colegas que me assistem eu quero saudá-los também inclusive lá em Salvador que é a minha terra natal muitos dos colegas vão assistir a essa palestra comendo carajé e na região de Campinas alguns dos colegas vão assistir a essa palestra comendo pipoca e pizza então são pessoas que estão em uma condição muito melhor do que a nossa Natan. bem eu queria começar a minha palestra na verdade, vai ser um bate-papo, trazendo para vocês o seguinte problema. Eu preciso analisar uma fundação, só que eu não faço ideia do comprimento. E como vocês podem ver na tela, essa fundação, a princípio, é em estacas. Eu consigo mapear a tipologia fazendo uma escavação superficial, contudo, eu não consigo aferir o comprimento. O projeto se perdeu ao longo do tempo, nós não temos o as-built. Estruturas muito antigas, muitas das vezes eu não consigo resgatar a documentação original. Seja uma estrutura de ponte, seja uma torre eólica, seja uma torre de transmissão, seja uma torre de telecomunicações, seja um prédio. Nesses casos, como é que o engenheiro deve se posicionar? Então essa é a minha primeira provocação para os senhores e para as senhoras uma alternativa é reforçar direta a fundação. Já que eu não faço ideia do comprimento. Porém, a depender da estrutura, eu vou ter um custo elevado, eu vou perder espaços para futuros reforços. E aqui eu trago um caso que eu tive a oportunidade de lidar diretamente. Esse é um outro caso, certo? Então, será que essa é a melhor resposta? Será que essa é a melhor solução? Hoje, a minha contribuição para o Instituto de Engenharia é trazer justamente uma abordagem para mapear essas fundações à luz dos ensaios geofísicos. É um privilégio imenso estar aqui. Eu agradeço muito ao Instituto de Engenharia, ao CREA São Paulo, à BMS Nacional. E subalterna ao tema a determinação de cumprimento de fundações existentes com ensaios geofísicos, as novas tendências no cenário geotécnico brasileiro, eu pretendo então trazer um pouco da minha experiência. Tudo começou em 2009, no meu mestrado na USP de São Carlos. Eu tenho uma experiência de visitar mais de 20 países, ou melhor, precisamente 25. Sendo que desses 25 eu trouxe essa mesma apresentação no Canadá, no Peru, e isso, de alguma maneira, respalda as minhas credenciais para eu trazer essa apresentação. Então, eu queria começar minha palestra trazendo essa imagem clássica que todo geotécnico traz nas veias geotécnicas. Não sei se vocês já tinham visto antes. Nós temos aí, então, o pai da mecânica dos solos, Carl Van Terzag, juntamente com o Berrum e o Casagrande. Olha o EPI dos caras, bem interessante, né? Então, a geotecnia é uma religião desde aquela época. E tem um quarto elemento que eu não sei se vocês perceberam, que respalda a foto, a imagem. Alguém saberia me dizer? o ensaio SPT, Standard Penetration Test, ou seja, não é um ensaio conhecido apenas no Brasil, é um ensaio com extensão mundial. E esses três engenheiros que são referências construíram legados geotécnicos até hoje. Se fala nas cadeiras de fundações, geologia, mecânica dos solos, eles estão aí bem acompanhados do ensaio SPT. E no livro do Caltezarg, ele destaca muitos assuntos relacionados ao ensaio SPT. Para quem não conhece o ensaio, fazendo um resumo bem rápido: eu tenho aqui um martelo de 65 quilos, ele é suspendido a uma altura de queda de 75 centímetros, aplicam golpes, e o objetivo é, então, aquisitar em campo a resistência do solo ao longo da profundidade. Qual é o meu pacote geotécnico? Qual é o meu pacote de solo? É uma argila, é uma areia, é um silt, é um pedregulho. Então, o um ensaio de campo, como por exemplo, o SPT, nos possibilita então aferir as propriedades do solo. Então, se eu vou fazer um projeto de fundações, se eu vou fazer um projeto de um túnel, um projeto de barragens, um projeto de contenções, eu preciso, antes de tudo, conhecer o solo. E o ensaio CPT, por ser o primeiro, surge como alternativa e corresponde a uma realidade da nossa geotecnia brasileira. A geotecnia evoluiu ao longo dos anos. E esse gráfico, trazido pela canadense Suzana Lacasse, nos mostra uma previsão de que em meados de 2019 para 2020 nós teríamos os ensaios geofísicos. Não sei se vocês conseguem perceber. Nós temos ali, então, por exemplo, o SPT surgindo em meados de 1900. Tivemos outros ensaios até chegar na conjuntura atual que é a geofísica, ou seja, olha que curioso, em que ano estamos? Quando ela publicou a primeira vez esse trabalho foi em 85, ela não é evidente, mas ela trouxe uma abordagem de que os paradigmas geotécnicos seriam quebrados com duas premissas: com a geofísica, que é o que me traz aqui hoje para falar para vocês, e a análise de confiabilidade, a análise probabilística, porque hoje calcular o fator de segurança do ponto de vista determinístico não é o suficiente. Senão não existe dois fantasmas de Brumadinho, Mariana, e tantas outras estruturas que colapsam, não é? Então, eu quero com a minha apresentação trazer um apelo do quão é importante fazer ensaios geofísicos. Bem, não sei se vocês vão lembrar da minha primeira amostra de solução quando eu não conheço o comprimento, eu posso reforçar a fundação. Mas todo engenheiro civil ele precisa trabalhar uma viabilidade não só em termos de execução, mas em termos também econômicos. E uma solução muito corriqueira aqui no Brasil, além de reforçar diretamente a fundação, é fazer o um ensaio de integridade PIO Integrity Test, conhecido comercialmente como PIT. É? Então, nós temos aqui uma estrutura qualquer pode ser uma torre de transmissão, por exemplo, nós não fazemos ideia do comprimento da estaca. E aí, qual é a alternativa? Já que eu não sei o comprimento, fazer um ensaio pitch. Eu posso fazer o pitch no topo do bloco ou ao longo do fuste. Certo? Vale ressaltar que o pitch foi criado para avaliar a integridade da estaca, ou seja... Se a estaca estrangulou de sessão ao longo da execução ou se ela alargou, o pitch surge como opção. Mas o pitch não foi criado para determinar o comprimento da estaca. Eu posso até estimar o comprimento com base no pitch, mas nem sempre é conclusivo. Então, quando eu faço o ensaio, primeiramente eu faço uma escavação para acessar o fust da estaca. Acessando o fust, então, é possível. Instalar um sensor, aplica-se um golpe na cabeça da estaca com o um martelo de mão, a onda vai se propagar no tempo 2L sobre C, física clássica, todo mundo aprendeu no ensino médio. Por que 2L sobre C? Porque a onda sobe e ela retorna. Então, teoricamente, a resposta vai ser essa. E nessa propagação da onda, eu consigo, então, avaliar. O um meio, a onda vai se propagar em dois meios, o concreto e o solo. Portanto, eu consigo, de alguma maneira, aquisitar a informação do meu elemento de fundação. E aí vem a pergunta: e se for uma estaca metálica? E se for uma estaca de madeira? E se for uma estaca de 300 metros de comprimento? Será que o pitch resolve? Se for uma estrutura offshore uma estrutura marítima, onde as estacas têm comprimentos quilométricos. Se for uma fundação executada em solos cársticos, solos cavernosos, nós temos aqui em São Paulo, por exemplo, o um município de Cajamar, Povilho, onde o solo é um solo cárstico, necessita comprimentos de estaca imensos. E o PIT, ele não consegue aferir e abranger todos os casos. É uma alternativa. Só que tem um, algo muito importante que eu preciso falar para vocês. A minha intenção não é, com essa apresentação, descredenciar o pitch, descredenciar as soluções atuais. É trazer uma alternativa adicional para que o calculista, o projetista geotécnico, consiga ter um cenário abrangente para que ele, de uma maneira assertiva, escolha a melhor solução. Eu, como engenheiro geotécnico,. Que assisto diretamente os problemas de obra, quando os calculistas de estrutura, ou estrutureiro, ou estruturalista, como queiram chamar, me trazem o problema, eu não posso ter uma única solução. Portanto, o pitch não deve ser jogado no lixo, mas eu trago uma provocação de pensarmos em novas soluções. Vocês concordam ou não? Para quem está me assistindo online? Se eu faço um ensaio pitch, por exemplo, e tenho essa resposta, aí eu pergunto para as empresas, por uma questão ética, eu não vou citar o nome de quem fez, qual é o comprimento dessa estaca? Para você que me assiste ao vivo e online, quantos metros tem essa estaca? Vocês percebem aí, por exemplo, uma variação de pedância. Né? Alguém aqui já foi internado em UTI? Imagino que. Algum familiar, por exemplo, já, não é? Quando a pessoa está nas proximidades de morrer, o que acontece? Aquela maquininha começa a ficar constante, não é? Na fundação é diferente. Quando tem essas oscilações, é preocupante. Pode ser um problema de patologia. O sinal não é conclusivo para que haja uma aferição do comprimento. Então, fica essa primeira sugestão provocativa. Qual é o comprimento dessa estaca? Ensaio pitch. Certo? Eu sei fazer um ensaio pitch. Eu já fiz o pitch por muitos anos. O pitch é vantajoso em muitos aspectos, mas ele não é a última bolacha do pacote. Então, qual é a melhor solução? Eu posso escavar o solo até chegar no comprimento da estaca, mas será que é seguro? E se a estrutura cair? Quando eu gero um desconfinamento no solo, é um problema, certo? Bem, imagino que todos aqui conheçam essa obra que liga a França à Inglaterra, uma obra de arte, um paradigma quebrado. Será que o SPT por si só foi suficiente para o engenheiro calibrar o projeto? Essa obra é o supra-sumo do quão o ser humano tem como limite o céu e essa barragem aqui o contorno geométrico dela a geometria adotada será que não foi necessário uma intervenção de outros ensaios especiais para que eu pudesse calibrar o meu projeto da melhor maneira possível então eu entendo senhores e senhoras que o engenheiro civil ele precisa quebrar paradigmas eu não acredito que vai surgir um outro Tesargi. Ninguém precisa, por exemplo, ter aquela obrigação de criar a roda. Mas existe um ambiente extremamente fértil para inovação, para novas ideias. Eu vejo aqui muitos jovens assistindo a minha apresentação. Será que não é um desafio quebrarmos paradigmas? Surge uma obra na Grécia para calcularmos a estabilidade do talude. Cruzeiro passa nesse trecho bem apertadinho. Será que esse talude vai cair, não vai cair? Essas vibrações dinâmicas geradas pelo navio mexem diretamente com a estrutura do solo. Será que o SPT consegue aferir as camadas de uma maneira assertiva e conclusiva? Será que o ensaio SPT por si só consegue avaliar de fato a estabilidade desse talude? Não é só. Fazer o SPT, jogar em um programa numérico e avaliar o fator de segurança. É importante entender como um todo o meu problema geotécnico. E essa obra aqui, no Irã? Foi identificada há algum tempo no LinkedIn como solo grampeado, mas, na verdade, eu chamaria de rocha grampeada. Né? E aí, como é que faz um projeto desse? O SPT tem limitações. Vai fazer uma sondagem mista? Um SPT combinado a uma rotativa? Será que é o suficiente? E se tiver um terremoto? E se tiver um problema de ordem sísmica? Aí entra a geofísica aplicada à geotecnia. E essa tulipa aqui? Eu imagino que fazer um projeto dessa envergadura não se aprende em uma graduação, não se aprende em uma universidade. Então, eu entendo que o engenheiro, a engenheira, em conjunto com outros profissionais, e aí eu trago como sugestão o geofísico, vai pensar em todas as possibilidades para que as obras não tenham problema. E a fundação desses prédios lá em Dubai? Será que o SPT por si só, será que um único ensaio me dá condições de aferir as informações geotécnicas? Então, vamos supor que eu precise fazer um outro prédio bem do lado dos que foram construídos. E eu perdi a documentação, e eu perdi o as-built. Como é que eu faço para avaliar o efeito de grupo de uma fundação em relação à outra? A intersecção do bulbo de tensões de uma fundação para a outra. Não pensaram isso, por exemplo, quando projetaram aqueles prédios de Santos? não é? E a Torre de Pisa? Se vocês perguntarem para o Michele Amilovski, italiano de referência, todos os artigos que ele fez para a Torre de Pisa, houve os ensaios geofísicos. Se perguntarmos, por exemplo, para o Paul Mane, referência em sísmica, apesar de ser engenheiro civil. Os projetos arrojados que ele se envolveu ao longo do mundo, o SPT por si só não foi suficiente. Se perguntarmos para o Harry Polos, o projetista das fundações dessas torres em Dubai, ele vai falar que outros ensaios foram necessários para, de uma maneira sensível, entender o solo para só depois fazer o projeto. Eu trouxe aqui um caso de um túnel que um colega, de uma maneira muito generosa, compartilhou. No grupo Geotecnia Brasil, da qual eu faço parte, e por conta de um rearranjo de tensões, esse túnel colapsou. Em um projeto de um túnel, é confiável fazer um único ensaio? Então, fica essa provocação. Não precisamos ir muito longe. Aqui no Brasil, na época do Pan-Americano, quando construir a vila do Pan, olha o martelo lá. Ó. O peso dele por si só já gera a cravação da estaca. Será que isso foi previsto em sondagem? Se foi, ok. Mas olha essa camada de solo muito mole. Será que o SPT por si só consegue. Discretizar minuciosamente o solo, vamos supor que o SPT seja zero. zero, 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 zero. Com zero eu consigo fazer um projeto de fundações? Então a técnica combinada, ou seja, fazer ensaios tradicionais com ensaios geofísico me permite entender um cenário para fazer um projeto assertivo, conhecer o solo, conhecer o elemento de fundação que está dentro do solo. E aí sim eu vou poder fazer um projeto relevante para a sociedade. O que é a geofísica? Quero deixar bem claro que eu não sou geofísico, mas eu entendo e aprendi que o engenheiro civil o geólogo precisa ter um trabalho multidisciplinar. A menos que eu queira ser um engenheiro para fazer projetinhos simplistas. Quando eu falo projetinho simplista, é aquele projetinho receita de bolo, aqueles exercícios resolvidos que... Temos nos livros e achamos que por si só vai ser o suficiente para fazer um projeto. Mas se eu quiser fazer, por exemplo, os prédios de Dubai, como eu mostrei agora há pouco, se eu quiser fazer um projeto de um túnel, uma barragem, tulipa, eu preciso entender que o meu trabalho, o seu trabalho, tem que ser multidisciplinar. Então, o que é a geofísica? Esse é um conceito de 72, um conceito antigo. Ela é uma ciência que estuda. As estruturas do interior da Terra. E o interessante da geofísica é esse trabalho multidisciplinar. Eu preciso saber matemática, eu preciso saber química, física, instrumentação, geologia, porque a geofísica por si só é o conjunto de todas essas disciplinas. Então é por isso que é importante considerar os estudos de cálculo 1, cálculo 2, cálculo 3, cálculo 4 e essa é a reflexão que eu trago para os jovens porque nós vamos precisar usar na nossa formação de engenheiro. Trago como sugestão esses livros, todos voltados para obras de terra, estrutura geológica, geotécnica. Então, um livro nacional que eu sugeriria a leitura é Geologia de Engenharia, produzida pela oficina de texto, e os outros livros voltados à geofísica, porque normalmente o engenheiro civil não estuda geofísica na graduação. Eu, por exemplo, não tive essa oportunidade. A reflexão só veio no mestrado, em 2009. Mas as obras vão exigir uma demanda técnica e geotécnica para que eu faça um trabalho multidisciplinar. O geólogo é muito importante, o engenheiro civil é muito importante, o arquiteto. Hoje, por exemplo, eu interajo com o um engenheiro de telecomunicações engenheiro eletricista. Então, é muito importante ter um trabalho multidisciplinar. Para quem quiser fazer história, para quem quiser quebrar paradigma. TESAG quebrou paradigma com o SPT, mas nós não podemos parar no SPT. Nós temos que pensar em outros ensaios. E a comunidade técnica está tão sensível a isso que eu estou falando, que já existem eventos específicos de geofísica aplicada à geotecnia nós temos aqui, por exemplo, o ISC4 que ocorreu em Pernambuco, organizado pelo professor Roberto Coutinho da UFPE e o Paul Maine do Geojatec. Nós tivemos o ISC5 realizado na cidade de Queensland na Austrália, onde o organizador foi o Lehane. E agora nós vamos ter um evento muito forte lá em Budapeste. Então a comunidade está sensível. Nós precisamos quebrar paradigma nós precisamos fazer história geotécnica o Brasil hoje não é um país limitado em soluções em técnicas não é só na Austrália não é só em Dubai não é só no Irã que surgem as, as obras de grande porte nós temos história o que seria de nós se não fosse por exemplo o professor Faisal Massad com a bela publicação de solos marinhos da Baixada Santista não é se pensarmos em solos colapsíveis, José Carlos, Ângelo, Sintra, da Usp de São Carlos, eu poderia passar a noite inteira aqui citando referências que fizeram história no meio geotécnico. O próprio Vasco na área de estruturas. Então, isso não pode parar. Nós temos que quebrar paradigmas. Recentemente, the British Geotechnical Association contemplou o George Gazetas grego com a Rankine Lettery, é um evento prestigiado no nosso meio e normalmente quando escolhem uma pessoa para premiar na Rankine é uma pessoa que fez história e recentemente eu fiquei muito intrigado com a escolha porque se vocês analisarem o tema que ele trouxe na palestra da Rankine Lecture foi um assunto voltado à geofísica aplicada à engenharia de fundações ao projeto de fundações vocês percebem então, eu entendo que na conjuntura atual a geofísica coincide com aquela previsão da Suzanne Lacasse, hoje residente na Noruega, de que é importante considerarmos a geofísica. Eu trouxe vários exemplos aqui de ordem mundial. E aí eu pensei, qual é a foto que eu vou colocar adiante? Uma foto de uma palestra minha no Canadá, de uma experiência que eu tive na Noruega. Aí eu pensei, não, eu tenho que valorizar a minha cultura, é? Né? E aí, eu trouxe essa foto lá do Amapá. Eu tive a oportunidade de fazer uma palestra na área de geofísica aplicada a fundações. Nós temos ali o professor Urbano Rodrigues Alonso, o Alexandre Guzmão, que é o atual presidente da BMS. E aí, eu penso: se o extremo do Brasil já está sensível a absorver esse conteúdo, o que, é que está faltando? Para que haja uma reflexão unânime de todas as regiões, de norte a sul do Brasil, da importância de quebrarmos paradigmas com a geotecnia, usando a geofísica como instrumento para mapear os elementos geotécnicos. Então, no cenário geofísico, nós temos aqui vários ensaios, várias possibilidades. Existem os métodos potenciais, os métodos geolétricos e os Métodos de perfilagem de poço. Hoje eu pretendo falar para vocês só dois desse universo imenso: que seria o método potencial, destacando então o ensaio sísmico e o ensaio magnetométrico, ou perfilagem magnética. Tá? Normalmente, esses ensaios são feitos para avaliar os parâmetros de solo. O que eu quero trazer de diferente, de inovador, é pegar esses ensaios à luz das nossas necessidades e aplicar para avaliar o comprimento de fundações. Mas não só fazer o um ensaio por fazer, tentar entendê-lo do ponto de vista teórico, porque esses ensaios já são feitos, mas o que, é que eu posso trazer de contribuição adicional? Certo? Bem, então o que é a engenharia geotécnica? A engenharia geotécnica. É muito longe de ser uma ciência exata. Diferentemente do aço e da peça de concreto que eu produzo na indústria, o solo é produzido na natureza. Então, o comportamento da resistência à curva tensão-deformação em muitos dos materiais traz uma abordagem linear. Se eu quero entender o solo, eu preciso abrir a cabeça para entender o lado não linear. É por isso que existem modelos hiperbólicos, parabólicos, modelos constitutivos para que haja o um entendimento da propriedade do solo. E quem é que vai, por exemplo, me dar o entendimento do contexto constitutivo do solo? Os ensaios geofísicos é uma opção. Bem, existe uma diferença, muitas das vezes, brutal do projeto e do que foi executado. Será que realmente o projeto foi respeitado durante a execução? Então, daí a importância do trabalho multidisciplinar. É por isso que é necessário confirmar o que foi executado em campo. E os ensaios geofísicos surgem com essa opção. Nós temos, então, a necessidade de mapear as estruturas geológicas, as estruturas geotécnicas, porque cada caso é um caso, certo? A geotecnia, repito, não é uma ciência exata. Então, como eu falei anteriormente, existem alguns ensaios aplicados a fundações, a exemplo do PIT, do PDA, da prova de carga estática, mas se eu quero, por exemplo, avaliar uma fundação cuja estrutura já está pronta, como é que eu faço o PDA? O PDA normalmente é feito quando, antes de iniciar a meso ou a superestrutura, eu só tenho a fundação porque eu vou acessar com bate-staca com os equipamentos, mas uma obra pronta fica inviável. E as tendências atuais residem, então, nesses ensaios geofísicos, a exemplo do, dos ensaios sísmicos e dos ensaios magnetométricos. Bem, tem ressalvas que valeria a pena ressaltar. É muito importante fazer os ensaios. É muito importante ter no orçamento... A necessidade de uma abordagem geofísica. Os engenheiros têm diversas opções. O que eu estou trazendo hoje são sugestões adicionais, não é para substituir nada, muito pelo contrário é dar as mãos para aquilo que já foi criado e ver onde um aplica, onde outro vai aplicar. Porque eu quis trazer, na verdade, uma palestra imparcial. Eu não vou vender só uma realidade perfeita. Existem também as limitações que eu vou trazer para vocês. Tá? E aí entra justamente nesse terceiro tópico. Não existe ensaio totalmente perfeito e incontestável. Certo? Desconfiem caso o dado aquisitado em campo for defendido de uma maneira 100% assertiva. É importante fazer contraprova. É importante validar um ensaio como outro ensaio. E é por isso que eu quis trazer dois ensaios, o de magnetometria, ou perfilagem magnética, e o paralelocismo. tá? Então, cada caso é um caso, não é uma receita de bolo. A engenharia ela é uma ciência que varia no sentido de não ser constante. Então, se eu vou fazer um projeto de fundações, eu preciso entender que funcionou para aquela obra, mas uma outra obra não necessariamente vai ser a mesma técnica, tá? Senão não faria sentido. Existe inovação, quebra de paradigmas, cada caso é um caso. Bem, senhores e senhoras, alguém consegue dizer para mim rapidamente que imagem é essa? Um sapo? Então. É preocupante quando as respostas vêm de uma maneira imediata. Às vezes o silêncio é muito mais promissor, porque se eu olho o problema de uma única perspectiva, eu vou ser um projetista limitado. Eu vou ser um engenheiro de fundações que só pensa em uma única solução. É importante quebrar paradigmas. Qual é o melhor ensaio? É o pitch? É o ensaio sísmico? É o ensaio magnetométrico? Então, o cenário precisa ser avaliado cuidadosamente. Ah, Tiago, mas tem prazos. Eu preciso responder imediatamente a resposta do cliente. Bem, se for pensar dessa maneira, não faz sentido todas as obras que eu apresentei anteriormente porque uma quebra de paradigma se dá com uma reflexão. A filosofia geotécnica é essa: fazer vários ensaios, entender como os ensaios se comportam ao longo do, do, do processo de aquisição e a atividade multidisciplinar, certo? Eu estou vendo aqui muitos calculistas, muitos amigos que trabalham com estruturas, mas solo só aqui no Brasil varia bastante, né? Nós temos solos moles, nós temos solos colapsíveis, nós temos, por exemplo, solos expansivos. Se eu faço um projeto, por exemplo, no Recôncavo Baiano, eu tenho que entender uma característica de solo expansivo, uma SAP. Será que o cálculo de estruturas conseguiria abranger o entendimento do que é solo laterítico, solo saprolítico? Não quero desmerecer ninguém. Porque o que eu quero trazer de sugestão é o trabalho multidisciplinar. O estrutureiro ou estruturalista, como queiram chamar, tem que andar de mãos dadas com o geotécnico. Mas existe um outro lado da verdade. O geofísico precisa estar nesse meio também. Tá? Porque só aqui no Brasil, por exemplo, olha a variabilidade geotécnica. É muito grande. E quando eu executo uma estaca dentro desse solo... A resposta que eu voltei em termos de ruptura, como é que a fundação se comporta? Qual é a ruptura de uma fundação profunda? Não é? Uma vez eu perguntei para um estruturalista, ou um estrutureiro, é, qual é o modo de ruptura de uma fundação direta? E ele falou, Thiago, faço projeto há muitos anos, nunca me preocupei com isso. E um estudante de engenharia civil tem que saber o que é uma ruptura geral, o que é uma ruptura local, o que é uma ruptura por funcionamento. se for uma fundação profunda, o que é uma ruptura nítida, o que é uma ruptura física, o que é uma ruptura convencional. Senão eu vou jogar no lixo tudo que o Tezaghi ensinou, tudo que o Alexander Vesic ensinou, o Berrum, o Casagrande. Nós não podemos perder isso. Mas em paralelo a não perder isso, temos que inovar. Certo? Fizeram uma sondagem SPT, na hora que foi executar o tubulão, se depararam com uma situação meio adversa ou seja, a técnica combinada de um ensaio tradicional com um ensaio geofísico me possibilita ser assertivo no meu projeto, certo? Bem, então nós temos um cenário de aluvião. Eu estou com alguns slides em inglês em decorrência das minhas palestras realizadas em outros países. Não tive tempo de traduzir para português. Nós temos aqui um siltito, não é? Então esses interiores do Brasil, por exemplo. Um argilito, um conglomerado. Se eu coloco água nesse conglomerado, como é que funciona o comportamento dele? Solos orgânicos, um, um solo de consistência muito baixa, por exemplo, eu posso ter uma ramificação, solos muito moles, solos moles, tufas, solos pantanosos. Será que o engenheiro consegue. Para cada realidade, só em solo mole eu trouxe essas quatro tipologias de solo: pântano, turfa, solos moles, solos extremamente mole, porque existe uma diferença de solo mole para solo extremamente mole. Não é a mesma coisa, certo? Um folhelho betuminoso. Então, se eu, por exemplo, tenho uma configuração rochosa. Parecida com o folhelho betuminoso. Como é que vai ser o meu projeto de fundações? Eu executo a fundação nessa condição. Se eu não tiver avaliado todos esses cenários geotécnicos. Aí a geofísica precisa entrar para resolver e responder essas perguntas. Tá? Areia. E se eu mudar a coloração da areia? Do ponto de vista químico, influencia na aferição dos parâmetros? Então, uma areia de litoral não é uniforme. Se eu vou fazer um projeto de fundações no Nordeste, não vai ser o mesmo projeto de fundações aqui do Sudeste, tá? Aqui seria um arenito com falhas reversas. Então, essas obras de arte da geologia precisa ser entendida e a geofísica surge como uma opção, tá? Agilas marinhas, então, por exemplo, nós temos muita investigação de solo no mar para exploração de petróleo, projeto de fundação de plataforma. Vamos supor que eu precise retroanalisar uma fundação de uma plataforma. Se eu perdi o projeto e se eu perdi o as-built, como é que eu faço então? Sai é geofísicos. Tá. Bem, então, como eu falei anteriormente, do ponto de vista tensão-deformação, normalmente o aço vai seguir uma linearidade. Portanto, o módulo de elasticidade do solo é uma constante. Já no solo, eu vou ter vários modelos. Eu vou ter o um modelo não linear plástico, não linear, não plástico. Então, a rigidez dos solos ela pode ser entendida como uma rigidez que o SPT por si só não vai conseguir avaliar. Se eu estiver trabalhando em baixas deformações, o SPT não resolve. Então, é por isso que é importante os ensaios geofísicos. E aí existem várias propostas para calcular essa curva. Farre e Carter, em 1991, Sneider. Aqui no Brasil, nós temos algumas referências, a exemplo do professor Fernando Schneider, do Rio Grande do Sul, o Heraldo Giacchetti, da Unesp de Bauru. Então, uma maneira de você e eu determinarmos e não estimarmos esses parâmetros de solo, considerando a geofísica, é através, por exemplo, do ensaio sísmico. Então, eu trago aqui um ensaio SCPT, Seismic Cone Penetration Test. Posiciona-se um penetrômetro no terreno. Nós temos aqui uma sonda que poderia ser o CPT, o Cone Penetration Test. Essa sonda vai descendo de metro em metro. E aí eu fiz o ensaio tradicional CPT. Qual é a minha ideia? É anular esse ensaio? Não. É combinar o ensaio geofísico com esse. Então vem aqui o ensaio de Dow Hole. Eu aplico um golpe na superfície, a onda vai se propagar. Conclusão. Nós vamos ter a aquisição de vários parâmetros em uma única campanha. O Heraldo Jaquete, ele tem inúmeros artigos, foi por meio da orientação dele que eu pude fazer o meu mestrado nesse ensaio. E aqui eu consigo não só determinar os parâmetros de solo, mas também no caso de uma fundação que eu não saiba o comprimento, eu posso, por meio do ensaio de Dow hole, avaliar o comprimento da fundação. Então, velocidade, delta S sobre delta T, teoria de Torricelli, V ao quadrado vai ser VO ao quadrado mais 2GH, vamos supor V0 igual a zero, V vai ser raiz de 2GH. Ou seja, eu tenho todo um trabalho para avaliar a velocidade se eu tenho o tempo de propagação da onda porque eu tenho os espaços que ela se propaga, eu consigo então pela teoria da elasticidade calcular o módulo de cisalhamento máximo. E aí entra a quebra de paradigma, porque diferentemente dos ensaios tradicionais, esse g não é estimado, ele é determinado. E isso é uma quebra de paradigma, certo? Existem várias ondas na superfície que a literatura chama, por exemplo, de ondas Reynolds. Nós temos também as ondas de compressão, as ondas de cisalhamento. E aí entra o trabalho do geofísico, de aquisitar o dado em campo, interpretar esses sinais, separar o que é mais conveniente para o meu projeto. Feita essa avaliação geofísica, existem várias maneiras de interpretar o tempo de propagação da onda, método crossover, método cross-correlation. Não vou entrar nesses detalhes geofísicos. Feita essas avaliações, aí sim, o projetista geotécnico entra para fazer o projeto ou para avaliar o que foi executado, tá? Esse é um caso bem interessante que uma empresa muito boa lá de aí se predispôs a fazer, cogita-se fazer um projeto de um túnel na Avenida Paulista. Só que nas adjacências existe um prédio que não sabemos o comprimento das estacas. As estacas é do tipo Frank, nós temos também tubulões. Então, a tentativa foi fazer o ensaio da hole E foi bem interessante, porque quando surgiu para mim, eu, como consultor e geotécnico, para avaliar e validar esse ensaio, porque eu não faço os ensaios. Eu participo com a minha pesquisa no entendimento desses ensaios, na análise, mas eu indico as empresas. Elas fazem o trabalho de campo, e aí o geotécnico entra para avaliar e validar o que foi aquisitado em campo. Então, esse é um caso bem interessante, aqui perto da Vila Mariana. certo? Bem, então, do ponto de vista executivo, interpretativo e aplicativo dos ensaios, é bom, então, ressaltar que é necessário essa abordagem, não só na parte de fundações... Mas na parte de túneis, estruturas de arrimos. Do ponto de vista ambiental, também eu consigo, por meio dos ensaios geofísicos, avaliar a contaminação de um lençol freático, e aí seria uma palestra só para falar disso. Para cada estrutura geotécnica, seria uma palestra específica: geofísica aplicada a túneis, geofísica aplicada a contenções, geofísica aplicada a fundações, geofísica aplicada a problemas ambientais. Quero fazer o cálculo da estabilidade de um. Aterro sanitário. Será que o SPT por si só consegue avaliar os parâmetros de um aterro? Será que existe isso tabelado? E se tiver tabelado, é confiável? Então entra, portanto, a geofísica aplicada à geotecnia. Tá? Então, o solo sendo investigado é uma maneira sutil de avaliarmos esses parâmetros. Vamos supor que um projetista qualquer vai fazer uma obra e aí foi feito aí três sondagens SPT só que a realidade é essa aqui ó. olha as camadas estratificadas olha a variabilidade geotécnica o SPT é pontual é linear a geofísica ela consegue então abranger todo o aspecto tridimensional do solo por isso que é importante fazer a geofísica para avaliar tudo isso então qual é o desafio do engenheiro geotécnico por meio desses ensaios geofísicos? Entender o modelo e o comportamento desse modelo geotécnico para só depois resolver o problema. Não é resolver o problema direto com o SPT, mas é tentar entender o cenário. Então, olha o benefício dos ensaios geofísicos. Eu consigo, portanto, avaliar essas características. Tá? Que não é só de resistência, mas de todo o pacote geológico e geotécnico. Então, fica essa reflexão também com essa apresentação. O ensaio SPT é muito bom, que o TESAG seja reconhecido hoje e sempre, mas não é o suficiente. Não faz sentido se apoiar apenas no SPT. Tá? O SPT tem muitas características que eu não vou ressaltar aqui porque não é a minha prioridade de apresentação, mas vamos supor que foi feita apenas essas três sondagens, não é? E aí eu fico na expectativa de entender se cada consultor geotécnico fosse abordado para fazer o projeto. Então eu estou vendo aqui alguns engenheiros geotécnicos, né, na apresentação. Eu passo esses quatro furos. Aí uma determinada pessoa interpreta dessa maneira, não é? Está errado, está certo? A geotecnia não é a ciência exata, eu não posso aferir assertividade na resposta. Vamos supor que eu peça para um geólogo avaliar. Ele vai chegar a uma conclusão diferente, já que a geotecnia não é a ciência exata. E se uma outra pessoa, um engenheiro de Minas, por exemplo, interpretar? Né? Então precisamos entender que a geotecnia não é a ciência exata, é por isso que é importante fazer todos os ensaios que eu puder fazer. O custo é importante, mas vai ser muito mais em conta eu fazer um projeto otimizado do que fazer um projeto com um único ensaio e o barato lá na frente, portanto, sair caro. Se um geofísico interpretar com um único ensaio, qual é a conclusão que ele vai chegar? Né? Então, tudo isso eu preciso avaliar, uma certa feita, um calculista de estruturas fez uma piada com um engenheiro geotécnico. Né? E como eu sou uma pessoa que levo na esportiva, é, se fosse o calculista de estruturas que fez a piada, ele poderia interpretar dessa maneira. Né? Então, para um bom entendedor, minha palavra basta. Gente, há pouco tempo, na Finlândia, na cidade de Helsinki, foi necessário fazer um trabalho bem específico na geotecnia. Então, a cidade de Kivik, fica a alguns quilômetros do aeroporto de Helsinki. nós temos uma camada de solo extremamente mole. E olha que interessante. O antes, o durante e o depois. Era impossível transitar nessas camadas, porque consistência baixíssima. Fizeram um sistema de estabilização do solo e, portanto, isso gerou uma condição favorável para que os equipamentos transitassem, para que as pessoas transitassem. Mas e depois da obra pronta? Será que realmente foi executado o respeito ao projeto? Aí entram os ensaios. Um caso em Troden, na Noruega, estabilização de um sedimento contaminado. Olha o antes, não é? E aí depois vocês vão ver o depois. Vou passar um vídeo bem curto aqui. É, para que haja um entendimento então das peculiaridades geotécnicas e a importância da geofísica. Alu é uma empresa finlandesa que propôs aí uma possibilidade de estabilização e esse dinossauro é nada mais nada menos que um mascote deles porque o é um dinossauro não faz ideia, certo? Bem, então nós temos aí uma camada de solo extremamente mole. É importante fazer um aterro de conquista para que o equipamento não tombe, já que o solo é muito mole. Feito o aterro de conquista, estabilizando o solo, o avanço do equipamento se dá gradativamente. Antes desse trabalho, o SPT não tem como resolver, já que o SPT não é um ensaio bom para solo muito mole. Olha o antes. Como é que anda nesse lugar aí? Como é que transita com o equipamento? Faz a estabilização. E olha que loucura depois. Então, tudo isso é importante avaliarmos. Pontos positivos dessa técnica. Superação de limites. Nos países nórdicos: Finlândia, Suécia, Dinamarca, Noruega, e solos congelados, quando descongelo, eu fico nessa condição. Então, é uma solução boa. Contra os negativos, a agressão ambiental. Então, o engenheiro civil, na minha opinião, precisa entender todo um contexto, porque existem os aspectos limitantes de uma solução. E a geofísica ela surge como opção para cobrir essas deficiências dos ensaios tradicionais. Tá? Um ensaio que eu queria também trazer para vocês é o um ensaio paralelo sísmico. Então, não diferente do Dow feito... Um furo desce a sonda. Nós temos ali um bloco com estacas onde não fazemos ideia do comprimento. Fez o um ensaio da OROL. A onda vai se propagar no meio. Só que tem um detalhe: a onda se propaga em dois meios, correto? Concreto e mais o quê? Solo. Ou seja, quando há uma transição da propagação de onda do solo, ou melhor, do concreto para o solo, vai haver uma inflexão, concordam? Já que a onda não vai ter uma mesma resposta de propagação para dois meios. E nessa transição, aí sim eu consigo determinar o comprimento. Tá? Então, precisa entender a dinâmica de propagação de ondas. Existem vários métodos de interpretação. Recentemente, o nosso querido André Queirelli postou no canal do Geotecnia Brasil, um dos moderadores, justamente com outros um vídeo onde a professora Giovana fala do ensaio Bender Elements. Esse é um ensaio laboratório onde eu consigo determinar o módulo de cisalhamento máximo, geofísica aplicada à mecânica dos solos, tá. E o paralelo sísmico, então eu preciso do osciloscópio, eu preciso do martelo de mão e do sensor, porque é com ele que eu vou ler então a informação. Em 2015, a revista Fundações e Obras Geotécnicas é, nos premiou, porque fizemos um trabalho voltado para investigar uma fundação, foi um trabalho em conjunto com a American Tower, o IPT, o ITA, e esse trabalho, inclusive, faz parte do meu doutorado, certo? Na ocasião, 35 pessoas concorreram comigo, e o meu trabalho ficou juntamente com o professor Paulo Renzi, o Otávio Gandolfi e o Paulo Aoki em primeiro lugar. Então nós temos aqui uma torre autoportante de base reduzida, a fundação original em tubulão. O ensaio paralelo sísmico, portanto, nos possibilitou determinar o comprimento, ou seja, antes eu não tinha informação, agora eu tenho e com isso essa estrutura não precisa ser reforçada. É possível fazer uma modelagem numérica para tentar entender a propagação das ondas e o comprimento desse elemento de fundação. Tá? E com isso eu pude, então, publicar alguns artigos em alguns congressos, em alguns periódicos. Aqueles que tenham interesse eu posso repassar por e-mail. Tá? No total, só do meu doutorado eu consegui publicar 12 artigos. Não é? Esse recente, que foi da Sorensen Rocks. Eu faço uma comparação, por exemplo, do ensaio paralelo sísmico para o ensaio de indução eletromagnética. E ali toda a teoria é explicada. Tá bom? E qual é a característica dessa publicação? É uma estaca raiz embutida em rocha. Como é que o PIT resolve isso? Não resolve. Eu vou escavar a rocha para determinar o comprimento? Então, por esse motivo, nós fizemos dois ensaios e foi possível salvar a Fundação do Reforço, certo? É, o Eletrônico Journal, Geotécnico, Engineer, também foram um dos artigos que nós publicamos. Aqui, um outro caso, bairro do atual Alvim, não sei se é Zona Leste ou Zona Oeste de São Paulo, não sou daqui. Zona? Leste. Zona Leste. Então, o um bloco está aquiado, e, com isso, foi possível, então, avaliar o comprimento da Fundação por meio do ensaio paralelo sísmico, certo? Então, como é que funciona a abordagem teórica? A onda ela incide no meio, parte dessa onda vai refratar, a outra parte vai refletir, e a ideia é tentar entender esse fenômeno físico, tá? Como eu falei anteriormente, a onda se propaga em dois meios, no concreto e no solo. Se for estaca de madeira, na madeira e no solo. Se estaca metálica, no aço e no solo. Quando a onda muda o ambiente que ela se propaga, ou seja, vai haver uma inflexão, aí eu tenho um comprimento, certo? Pela lei de Snell, que aprendemos na física clássica, é possível então entender esse comportamento. Então, é matemática, é bem simples. E vários autores já estudam esse fenômeno para aplicar a geofísica em fundações. Um trabalho muito promissor. Tem sido desenvolvido na Alemanha, em Berlim, pelo professor Ernest. Ele, inclusive, encabeça um trabalho fortíssimo na Europa. Lembrando que o ensaio paralelo círmico, por exemplo, surgiu na França. Tá? Então, é feito o furo, como eu falei anteriormente, desce o sensor, aplica golpes com o um martelo na cabeça da estaca, e com isso, então, eu vou ter o comprimento. Existem várias metodologias teóricas, o método do Ernest de 2012. Então desenha-se um modelo, destaca no solo o furo e pela lei de Snell é possível então calibrar alguns parâmetros. Qual é a proposta que o Ernest sugere? Solo homogêneo. Então isso já é um ponto limitante, porque se o solo for heterogêneo, tá? Mas é uma maneira de fazer uma avaliação teórica. A estaca também não pode ser heterogênea, porque eu posso fazer uma estaca mista de concreto e com a ponta metálica. Né? Em 2006, o chinês Chun Tao Liao, ele propôs também uma metodologia teórica, levando em consideração alguns aspectos que o Ernest não considerou. Tá? Então, tudo isso eu precisei estudar para entender e desenvolver um pouco aí do meu doutorado. Então, aqui uma curva medida com o ensaio paralelo sísmico, que é a, os pontinhos em azul, e a curva vermelha é um modelo teórico proposto pelo Ernest, ou seja, há uma boa correlação. Ele utilizou-se então dos princípios físicos fundamentados pela mecânica da onda, e com isso ele preveu a curva até chegar no comprimento da estaca. É possível também fazer uma modelagem numérica por elementos finitos. Então, essa modelagem eu fiz no Abax, nós temos aqui um tubulão e nós temos o um modelo do solo. O modelo constitutivo que eu adotei foi um modelo linear elástico, densidade do solo de 2,4 é, com base nas sondagens, vezes 10 a menos 9, módulo de elasticidade do tubulão. Né? Mais adiante, vocês podem ver aí, 29 giga pascal Módulo de elasticidade do solo, 1.6, correto? Não, não é correto. O módulo do solo, eu entendo que é módulo de deformabilidade. Eu falei no início que o solo tem um comportamento, muitas das vezes, não linear. Se eu falo módulo de elasticidade, eu estou colocando o solo em uma caixinha de que ele é elástico linear. Então, esses conceitos precisam ser revistos à luz da geofísica. Tá? Análise dinâmica com integração explícita, duração do golpe de 0,01 segundo. A ideia era obter acelerações de deslocamentos a cada 1 um, vezes 10 a menos 4 segundos. Eu não considerei o deslocamento relativo entre o solo e a estaca. Tá? E aí, eu tenho os meus modelos, assimetria em relação a X, Y, o solo na base. A modelagem do carregamento. Não é uma modelagem tão simples, tá? porque é uma análise dinâmica. E aí, com isso, eu posso então avaliar os resultados de um osciloscópio numérico. Então, qual é a ideia? Comparar a curva medida em campo, a curva prevista pela teoria e a curva obtida pela modelagem computacional. Será que essa modelagem que eu fiz é a melhor? Será que eu poderia considerar uma outra condição de contorno, uma outra abordagem matemática? Por que não diferenças finitas? Por que não elemento de contorno? Por que não elemento de contato? Será que o um modelo poderia ser é, diferente de um axis simétrico? A intenção é trabalhar as possibilidades. Esse foi o um modelo que eu comecei. Outros podem aprimorá-lo. E aí, é uma outra provocação que eu trago para a minha palestra. Precisamos quebrar paradigma com essa questão do cálculo. Porque eu percebo que a geração de Idade de Ouro, né, é representada pelos meus avós, e temos que respeitar essa geração, porque elas trouxeram a base, entende que a modelagem numérica é uma falácia, tem que jogar no lixo, porque o engenheiro raiz é aquele que calcula na mão. Na minha opinião, o engenheiro raiz, eu peço desculpas de colocar de uma maneira muito direta o meu pensamento, é um engenheiro que calcula na mão e calcula também numericamente. Ele não se limita a uma única solução. Como eu critico também os jovens, os engenheiros que estão nas fraldas geotécnicas, digamos assim, e que só faz a modelagem numérica, né? mas não sabe fazer o cálculo na mão. Então, é fundamental. Os dois lados, ou seja, a idade de ouro e a geração Y, geração Z, eu nem sei qual é a geração que estamos hoje. Entender que nada se resume a uma modelagem numérica. Mas é importante fazer o cálculo na mão, por isso que entra a metodologia teórica para estimar o comprimento da estaca, e a modelagem numérica. Nós não podemos parar no tempo, mas também não podemos esquecer. O cálculo feito na unha. Né? Então, aqui nós temos as propostas sendo comparadas, tá? e isso é muito interessante, por quê? Porque mostra diversas opções para chegar em uma informação. Um outro ensaio que eu também quis trazer hoje para vocês é o um ensaio de magnetometria, perfilagem magnética onde eu tenho aqui, então, uma abordagem em termos de geofísica diferente. Enquanto que no paralelo sísmico eu vou gerar ondas mecânicas na cabeça da estaca, e os sensores vão, de maneira sensível, captar essas informações para aferir a informação, aqui vai ser com base nas teorias eletromagnéticas, magnetométricas, e aí entra o geofísico para nos ajudar. Tá? Então... Eu já tenho alguns artigos com esse trabalho, vai ter o Cobranseg 2020. Nós pretendemos colocar um artigo lá, vai ter um evento agora do Ibracon em Florianópolis. Vamos também colocar artigo nesse sentido, porque a ideia é sensibilizar a comunidade técnica de que estão surgindo novas soluções para ajudar a todos, tá? Então, aqui é montado um tripé. A sonda da perfilagem magnética é a sonda conhecida como OPTV é a mesma sonda usada para televisionamento dos furos de sondagem. Existe um trabalho muito interessante da Daniela, geóloga formada pela USP, onde ela traz as características dessa sonda, as características do equipamento do sensor e ali você pode então aprofundar toda essa parte mecânica do equipamento, tá? Então é um caso que nós trabalhamos também. Foi aqui em São Paulo, nós fizemos um ensaio de magnetometria em Vim, e o interessante foi a correlação dos dois ensaios, tá? Bem, fizemos também um ensaio em Santana da Parnaíba, depois de Barueri, né? Estaca a raiz executada em rocha, bloco com quatro estacas, uma torre quadrada, tá? E ali foi possível então avaliar o comprimento da estaca. Fizemos um ensaio paralelo sísmico, nesse caso, fizemos um ensaio de indução. Então, são vários ensaios possíveis. E hoje, eu acredito que muita gente desconhece esse cenário. E a minha sugestão de reflexão é trazer, então, essa opção, ou melhor, essas opções, de que se o calculista de estrutura não faz ideia do comprimento de uma fundação de uma ponte, nós temos excelentes empresas que fazem projeto de estruturas não desconsidera a fundação não, não reforça a fundação, entenda o comprimento da estaca. E aí surgem os ensaios geofísicos. E hoje no Brasil já temos várias opções de ensaios, tá? Então ali eu estou na foto também, ajudando a montar as coisas, não é? Fez o furo de sondagem, pode ser o próprio SPT. Esse mesmo furo que foi feito é revestido com tubo de PVC e com isso é possível então fazer o ensaio, tá? Como eu mostrei anteriormente, atual vim. Então, a estaca é armada. Ou se for uma estaca metálica, o aço por si só vai ser sensível ao ensaio de magnetometria. A partir do momento que fica uma constante, ou seja, o campo magnético, já não vai influenciar tanto, porque não vai ter mais armação. Isso caracteriza, portanto, o término da estaca. Eu não pretendo entrar no detalhe da teoria, porque eu quero sensibilizá-lo de que existe um ensaio. De que existe uma maneira de salvar a fundação de um reforço. Entendendo isso, o próximo passo seria disponibilizar os meus artigos, porque ali eu aprofundo toda a teoria disso. Tá? Como eu falei anteriormente, em mesma obra eu consigo não só avaliar o elemento de fundação, mas é possível também avaliar por meio dos ensaios geofísicos as características do solo. Tá? Outro caso que eu quis trazer para vocês é um caso em Santos. Nós já fizemos vários ensaios nesse sentido. E o, o, a região de Santos tem uma peculiaridade geotécnica bem promissora. Né? Faz Salma Salles, já estudou os solos lá de Santos. Aziz Abizabe, Milton Kange, e tantos outros expoentes aí da nossa geotecnia. Então, olha só. Vocês se deram conta desse bloco uma duas três quatro cinco dezesseis estacas agora imagina ter que desconsiderar todo esse bloco de fundação porque eu não faço ideia do comprimento o que eu quero então sugerir é de que existe um outro caminho que o geotécnico propõe para recuperarmos a informação que foi perdida ao longo do tempo certo então aqui nós fizemos um ensaio de cross hole para avaliar as características do solo, tá? Um ensaio paralelo sísmico e com isso foi possível avaliar o comprimento, tá? bem, é possível utilizar esses ensaios na área de barragens, então esses fenômenos que ocorrem geram colapso, eles podem ser avaliados de uma maneira bem preliminar, né? em Minas, por exemplo, houve um acidente que afetou três estados, deixando 600 mil pessoas sem águas né? E aí, se eu faço um ensaio geofísico, eu consigo monitorar o fluxo de água em barragem, eu consigo identificar os fluxos anômalos. Tá? Canal de Santos, vamos supor que um navio naufragou. A geofísica consegue avaliar isso, tá? então, olha o mundo que estamos inseridos, a evolução geotécnica, não é? O engenheiro civil precisa trazer as respostas para esses problemas. tá? Então, eu trago esses exemplos também para que haja essa sensibilidade. E aí entra a perfilagem sísmica, aí entra a magnetometria, o ensaio de indução. Tá? A investigação se dá por terra, marítima. Então, tudo isso são um leque de opções que eu tenho para mapear as minhas estruturas geotécnicas, tá? E cada caso é um caso, como eu falei anteriormente, e o trabalho tem que ser multidisciplinar, certo? Os equipamentos necessários, independentemente da investigação, eu reitero, o ensaio precisa ser escolhido com base no que eu preciso aferir em campo. Se é o comprimento da estaca, eu trago portanto essas três sugestões: paralelo sísmico, magnetometria, ensaio de indução, tá? Vão ter casos que o paralelo sísmico vai ser melhor que o de magnetometria, se for uma estaca metálica. Recentemente, nós fizemos uma capela no Rio Grande do Sul. Não pôde trazer, porque, infelizmente, a gente não pode disponibilizar todo o ouro. Quando o artigo for publicado, aí eu vou poder, então, em alinhamento pleno com os demais autores do artigo, apresentar em público. Tá? Para quem está começando nessa área, fica a sugestão do livro do professor Tom Nune e do Peter Robertson são ensaios tradicionais, só que esses autores, a exemplo do Fernando Schneider, eles conseguem então fazer esse trabalho multidisciplinar. Ele já propõe isso. Não é um trabalho que começou ontem aqui no Brasil. O que está faltando, portanto, é a sensibilidade, certo? O Robert no Canadá é uma referência nesse sentido, certo? Então para início de conversa, eu queria trazer esse básico para vocês hoje. E quando houver esse interesse, esse despertamento, esse trabalho multidisciplinar com o calculista de estruturas e o geotécnico, aí a gente pode começar a falar da teoria mais aprofundada. Hoje a ideia foi só explicar o básico. Tá? Para terminar, geofísica. Esse é o cenário que a Suzane Lacasse previu lá atrás como a quebra de paradigma para 2020. Lembrando que esses ensaios já são feitos no Brasil, e a minha pesquisa traz uma contribuição para a determinação do comprimento de estacas. O cenário aqui enfatizado foi fundações, mas é bom lembrá-los que túneis, barragens, contenções... Também entram nesse pacote de ser avaliado pela geofísica. O ensaio paralelo sísmico é um ensaio que certamente possibilita determinar o comprimento, mas lembrando que, além do paralelo sísmico, que existem todos os ensaios. Eu trouxe alguns casos daqui de São Paulo mesmo: Arthur Alvim, Santana da Parnaíba, Santos e Jardim São Paulo, que foi a fundação em Tubulão Único. Comparando os ensaios, nós temos aí boas correlações. Então, o que precisa ser entendido em campo precisa ser validado também pela teoria e pela modelagem numérica. Certo? E aí o objetivo do engenheiro vai ser alcançado. Quero agradecer ao Natan, ao Rafael Timerman. Agradeço esse imenso privilégio que me deram de compartilhar um pouco do que eu tenho desenvolvido aí ao longo desses anos. Espero ter contribuído de alguma forma para o entendimento da geofísica aplicada à geotecnia. Esses são os meus contatos. Sou projetista, sou geotécnico, me coloco à disposição para dirimir dúvidas, aqueles que quiserem aprofundar o ensinamento que eu trouxe hoje. Disponibilizarei dos artigos, tá? Hoje Felizmente, eu tenho uma boa relação com os calculistas de estruturas, porque eu entendo que o trabalho é multidisciplinar, mas é importante também entendermos que a geofísica faz parte desse cenário amplo para termos obras de excelência, para quebrarmos paradigmas e contribuirmos de uma maneira significativa para a engenharia de fundações. Muito obrigado. Se, existir, se houverem perguntas, por favor. E se não tem perguntas, o perguntador desse padrão que sou eu, eu vou começar a fazer algumas. E quando nós temos algum casos reais onde existe a necessidade de avaliar a capacidade de uma fundação existente, ou existe a necessidade eventualmente de fazer um reforço porque houve uma um acréscimo de carga ou mudança nas condições de carregamento. É claro que existe um volume de dinheiro disponível para poder fazer a máxima economia nesse reforço, nessa nessa identificação. Então, eu acho que quando é, o parâmetro se traduz em dinheiro, aí o dono da obra, com muita facilidade, aceita uma tecnologia nova que permita definir melhor aquele problema que ele tem e o custo da solução. Então, é, é, eu é, queria ter uma primeira noção de ordem de grandeza. Eu tenho uma noção da ordem de grandeza de quanto custa fazer um SPT. Não tenho a mínima noção de quanto custa fazer algum desses ensaios que você mostrou, que são, logicamente, eh, como ensaios já eh, estabelecidos internacionalmente, como ensaios válidos, devem ter uma correlação muito interessante, muito boa. Com relação aos parâmetros geotécnicos que, gente, que, que o projetista geotécnico necessita para, para determinar uma fundação ou para determinar o reforço de uma determinada fundação. Então, eu queria ter uma noção eh, dessa ordem de grandeza, porque, às vezes, eh, vale a pena, de repente, insistir no, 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 no muito conhecido que o SPT. y colocar los factores de seguridad necesarios como para, eh, como para nos, nos certificarmos de que las deficiencias de ese método eh, no lleguen a, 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 a prejudicar a seguridad de la obra. Entonces, eh, si o custo de hacer una prospección Mais eh, eficiente, mais rigorosa, é eh, muito alto, de repente pode não valer a pena, dependendo do tamanho, normalmente dependendo do tamanho da obra. Então, resumindo a pergunta, quanto custa, mais ou menos, um desses tantos eh, tipos de ensaio que você mencionou? Pode? Fazer aqui. Agradeço a pergunta, Natan. É, visto que eu preciso fazer o SPT para fazer o furo, então faz parte da obra fazer o SPT. O preparo civil para descer o sensor é o mais caro. Feito o furo, agora eu vou ter só o ensaio propriamente dito como custo. Varia bastante. Se eu quero avaliar uma fundação. Que tem um comprimento de 10 metros, não vai ser o mesmo valor se eu for fazer um ensaio para uma fundação de 50 metros, ou de 300 metros, 400 metros. Então, a campanha do ensaio aí vai depender das empresas que vão fazer. Normalmente, a experiência que eu tive para uma campanha, por exemplo, como a da Artual Vim, o custo do SPT. Mais um valor entre 7 a 8 mil reais. Aí você soma o SPT com mais 7 mil, vamos supor que dê uns 12 mil reais. Quanto é que custa um reforço? Eu tive uma experiência nesses últimos anos fazendo projetos de economizar milhões de reforços, milhões. certo? Eu estou com um gerente aqui de uma empresa multinacional que está me assistindo. E foi isso que gerou as premiações, comparando os custos, comparando o valor do ensaio com o valor do reforço que fosse fazer. Eu posso, por exemplo, pegar o SPT e estimar o comprimento. É para isso que existem os métodos semi-empíricos, que Veloso, Decu Quaresma. Eu estimo a informação, mas será que realmente aquilo ali? Então, se além do SPT, além de eu estimar o comprimento, eu posso determinar. Eu garanto que o custo do ensaio vai ser muito inferior ao custo do reforço. Vão ter casos que, mesmo eu sabendo o comprimento da fundação, vai precisar reforçar, mas vai ser um reforço otimizado porque eu vou ter a informação do comprimento. Então, eu diria justamente isso. No meu entendimento o pensamento não deve ser qual é o custo do ensaio, mas é o custo do ensaio comparado ao custo do reforço. Porque, se em alguns casos o reforço for mais barato, não compensa fazer o ensaio. Certo? Para mim, foi assustadoramente pequeno o valor que você fala do delta de custo para obter informações complementares ao SPT. Então, parece que não existe nunca a a a, necess, a a possibilidade de não fazer o ensaio complementar porque o custo dele é uma é um acréscimo muito pequeno do valor do do ensaio mínimo que seria o SPT não é? e, eu queria também perguntar até que ponto e, essa essa tecnologia é conhecida pelos especialistas na área ao ponto de se sentirem à vontade para aplicá-la. Essa pergunta foi mais delicada do que a primeira, porque eu fiz questão de ressaltar no início da minha apresentação que eu não sou geofísico, mas eu sou um geotécnico curioso. E visto que os meus mentores me ensinaram, não é, a pensar de uma maneira muito disciplinar, eu tive a oportunidade de estudar geofísica, mesmo sem ser geofísico. Então, um geotécnico comum, sem desmerecê-lo obviamente, é acostumado a fazer um projeto com SPT, ele vai poder explorar várias possibilidades com a boa técnica, com a boa solução. Mas hoje, em termos de Brasil, não é todo geotécnico que tem esse, essa idoneidade, esse expertise para Fazer os ensaios, interpretar os ensaios. E a minha proposta de consultoria é justamente essa: o trabalho multidisciplinar. Por quê? Fazer projetos hoje é muito rotineiro. Fazer projetos hoje é muito aprendido e apreendido nas universidades. Mas aí é que entra a necessidade de inovação, não é? de tentar pensar fora da caixa e abranger outras disciplinas. Então, por exemplo, já aconteceram casos de um consultor geotécnico me procurar para me pedir uma ajuda na interpretação dos sinais e eu me coloquei à disposição, tá? Não é simples, é outra disciplina, é outro profissional e eu acredito que em virtude do doutorado eu tive essa sensibilidade desde o meu mestrado de aprender um pouco da geofísica. Eu arriscaria até e fazer alguns ensaios, como eu já fiz, esses países que eu trabalhei pela Fugro, por exemplo, é, me possibilitou fazer o PIT, me possibilitou fazer o PDA, a prova de carga dinâmica, a prova de carga estática. então isso ajudou, mas o geotécnico convencional normalmente ele precisaria de uma intervenção geofísica ou de uma intervenção geotécnica que já trabalha com geofísica, que aí é o meu caso, certo? Eu imagino que já deve deve existir em, nas escolas de engenharia algum curso, alguma pós graduação, enfim, nessa área, como para que o engenheiro que não teve uma formação nessa área complemente a sua o seu conhecimento. Deve existir isso aí. Em termos de Brasil, eu acredito que boa parte das universidades não aborda essa geofísica aplicada à engenharia. Inclusive, é muito comum nós termos grades específicas, então mecânica das rochas. Qual é a universidade hoje aqui no Brasil que tem a disciplina de mecânica das rochas de engenharia civil? É, eu posso falar da USP de São Carlos, que foi onde eu fiz o mestrado, mas, normalmente, se você perguntar para um engenheiro civil, você, você fez a disciplina de mecânica das rochas? Nem como optativa tem, por exemplo. Então, a geofísica, ao meu ver, se enquadra nessa realidade. Agora, se perguntar para um geólogo, um geólogo o geólogo normalmente já tem essas possibilidades, porque existem várias aplicações da geofísica na área ambiental, como eu falei anteriormente... Para caracterizar o subsolo. Então, o engenheiro civil, infelizmente, é deficiente nesse entendimento geofísico. É por isso que existem as pós-graduações, é por isso que existe essas especializações de estricto senso, para dar esse entendimento mais apurado. Mas, normalmente, um curso de engenharia civil não tem essa disciplina de geofísica. Tem de geologia, tem de mecânica dos solos, tem de fundações, tem de barragens como optativa, mas geofísica. Eu acredito que seja um desafio aí para as escolas é, trazer também como opção. Thiago, muito muito prazer. É, é um prazer, né, Assistir a sua palestra. É, eu estou fazendo pós-graduação em perícia e achei muito interessante o resultado. De uma análise de repente de um documento que se perdeu da, da estaca e conseguir descobrir através de uma investigação o comprimento dela e assim conseguir determinar se pode é, adquirir uma carga maior em cima daquela que foi determinada inicialmente. É, eu achei interessante que você é, disse que, na hora que a, a, no resultado fica constante a, a, sua, a sua visualização e ali determina. O comprimento da estaca. Né? E quando a estaca tem uma ponta de metal, esse comprimento ele não fica, é, de repente, é, na interpretação, meio duvidoso, porque a onda na ponta de metal ela pode aprofundar a onda um pouco a mais, e isso determinaria um comprimento maior da estaca? Não sei se eu acertei na pergunta, mas é uma curiosidade para saber quanto é esse comprimento. A sua pergunta é muito boa porque hoje em termos de ensaios geofísicos em estacas metálicas, nós só temos duas referências mundial. O Frank Jalinos nos Estados Unidos, onde ele fez um ensaio de magnetometria, por exemplo, para ferir comprimento de estaca de ponte. E nós temos o Joe na China. Aqui no Brasil, pela primeira vez, nós tivemos a oportunidade de fazer um ensaio em estaca metálica como eu falei anteriormente no Rio Grande do Sul. E nesse momento estamos avaliando o sinal. Então, nós não temos um caso de ensaio para estaca metálica. Mas eu acredito que os resultados são promissores. A análise preliminar nos mostrou isso e felizmente vamos ter a possibilidade de publicar isso oportunamente. Então, hoje, por não termos essa referência material, a sua pergunta ela seria respondida com dois artigos que eu posso passar, do Frank Jalinos e do Zhou, lá da China. Mas é uma boa pergunta. Tá? É, sem o conhecimento prévio desse elemento metálico na ponta, é possível fazer algum ensaio? Porque quando você determina o comprimento de uma estaca, é, essa estaca é. Por exemplo, o concreto armado de ponta a ponta, não tem nenhuma descontinuidade. Quando você sabe que a estaca teve uma ponta metálica, mas não tem as características exatas dessa ponta metálica, você ainda consegue determinar eh, todas as propriedades necessárias? Eu gosto de perguntas, porque nos faz quebrar paradigmas. Vou fazer uma provocação para o Natan e para o colega que me fez uma pergunta agora há pouco. Antes eu não tinha comprimento nenhum. O que é pior? Não ter o comprimento nenhum ou ter pelo menos uma faixa de comprimento? Porque mesmo que eu não tenha a ponta metálica, alguma coisa eu vou ter como considerar no meu cálculo. Porque antes eu não tinha nem o concreto e nem a ponta metálica. Hoje eu tenho o concreto. Ou seja, mesmo que eu precise fazer um reforço. Eu vou ter um reforço otimizado. Bom. Para mim. Tá bom. Eu já explorei o, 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 o Tiago ao máximo que eu consegui, né? Obrigado. Gente, é, tem uma pergunta? Tem uma pergunta aqui na frente. Só espero que o meu orientador de doutorado esteja assistindo, porque aqui já vale uma banca de doutorado, né? Boa noite, meu nome é Karen, sou arquiteta, tô fazendo pós com o senhor e assim, eu sou leiga no assunto, mas me veio uma uma questão em relação assim, a confiabilidade das empresas que fazem esse tipo de geofísica. Então, como a gente pode saber qual empresa é mais confiável ou não, como a gente pode ter esse parâmetro para saber se o ensaio vai ficar de acordo ou não. É uma boa pergunta também, recai sobre o engenheiro essa responsabilidade de escolher empresas honestas e donas. Hoje, como boa parte do meu trabalho é voltado para pesquisa, boa parte dos ensaios que eu fiz foi com o IPT, que tem um know-how já tinham os equipamentos e a ideia foi pegar esses equipamentos e adaptar à luz das nossas necessidades então eu não teria uma empresa para indicar mas boa parte do que eu fiz e não foram um poucos os ensaios foi com o IPT e fica essa sugestão para que vocês consultem o geofísico Otávio Gandolfo tá não sei se vocês vão lembrar mas na minha apresentação eu falei de algumas outras empresas não é mas eu prefiro citar só o IPT Boa noite. Eu sou engenheiro civil, estou fazendo pós-graduação em gerenciamento. A minha dúvida a respeito do ensaio, aquele você aplica um golpe com o um martelo para dissipar uma onda e vai ter a sonda para captar essa onda. A minha dúvida, como a referência é determinar o tamanho da estaca? Se eu tiver uma estaca apoiada em um material rochoso, por exemplo, e não em solo, argila ou, ou algum outro tipo de solo que seja um material rochoso que tem mais resistência, eu consigo é, seriam duas perguntas. A primeira: até quanto eu consigo medir, até quanto que essa onda consegue chegar? E qual é a, se essa diferença do material é, eu consigo é, captar com a, com, com a onda? porque eu acredito que se estiver numa argila, por exemplo, vai ter um, um certo tipo de dissipação pelo fato de serem materiais diferentes, o material da estaca e o material onde ela está é, apoiada. E se for uma rocha, por exemplo, se estiver apoiado em cima de uma rocha, que é um material mais mais duro, né, é, mais resistente, talvez tenha um outro comportamento. A minha dúvida era essa. Se eu consigo determinar na onda essa diferenciação do material para conseguir ver ali até onde a estaca vai. O artigo que eu publiquei nas Solos e Rochas (Soil and Rocks) mostra dois ensaios, porque nesses casos realmente o um ensaio paralelo sísmico a onda vai se propagar no meio e a velocidade de onda no concreto pode se confundir com a velocidade de onda propagada na rocha. Mas é por esse motivo que eu proponho mais um ensaio. Porque se um não funcionar, aí entra o outro ensaio, que já tem um outro princípio físico, que é com base no eletromagnetismo, na magnetometria, certo? Por quê? Se eu tenho um ensaio de magnetometria que é sensível à armação da estaca, não vai ter propagação de ondas, vai ter a avaliação da armadura. Aí você poderia me perguntar: e se a estaca não estiver armada até o final? É por isso que é bom o uso combinado dos ensaios, porque um pode dar o comprimento e o outro vai dar a armação. Certo? Temos aqui uma, uma pergunta de alguém que está participando via internet. Por favor. Quando realizado o ensaio de PS, qual é a influência de um elemento com falha na integridade? Boa pergunta. Eu responderia para o internauta o seguinte: hoje o que eu trouxe aqui foi para a determinação do comprimento. Para avaliação de integridade, é possível sim fazer o um ensaio paralelo sísmico e todos esses que eu falei. E quem tem trabalhado para avaliar a integridade é o Ernest da Alemanha. certo? Agora vamos partir do pressuposto que eu precise avaliar a integridade da Estaca aqui no Brasil uma estrutura antiga, uma estrutura que eu não tenho as-built. Se eu faço o um ensaio e determino o comprimento, como é que eu avalio a vida útil desse elemento? O ensaio consegue, sim, fazer essa avaliação. Mas a minha pesquisa hoje é voltada só para a determinação do comprimento. Mais adiante, a ideia é tentar avaliar fissuras, é tentar avaliar largamento de seção, estragulamento, porque é possível. E as pesquisas da Alemanha mostram isso, certo? Bom, eu acho que agora sim nós podemos considerar que tirou todo o proveito possível da presença do nosso palestrante. Eu quero pedir uma salva de palmas para ele. Parabéns. e lembrar que eh, provavelmente vocês têm uma além da, da da circular da palestra vocês devem ter uma folhinha de avaliação qualitativa que a gente vai pedir para vocês preencherem e entregar na na mesa na saída e para aqueles que estão habituados a participar dos nossos eventos a gente vai daqui direto para a pizza então se alguém quiser nos acompanhar será um grande prazer inclusivi, palestranti. <ride>